Astreus é um dos titãs menos conhecido da mitologia grega, mas tem um papel significativo como a personificação das estrelas e do crepúsculo. O nome Astraeus, em grego, significa estrelado, refletindo sua conexão com os corpos celestes. Astraeus é casado com Eos, a titânide que personifica a aurora. Juntos, eles são pais de muitos deuses e deusas associados com os aspectos do céu e do tempo atmosférico. Seus filhos mais notáveis incluem os Anemoi, divindades dos ventos como Boreas, o vento norte, Zéfiro, o vento oeste, Noto, o vento sul, e Euro, o vento leste. Os astros, incluindo Fósforo, o portador da luz da manhã, também conhecido como Lúcifer em Roma, e Héspero, a estrela da noite, que na verdade é o planeta Vênus. Astraeus também é associado ao tempo, principalmente à mudança do dia para a noite, e vice-versa, refletindo o ciclo eterno do nascer e do pôr do sol, governado por sua esposa Eos. No entanto, diferentemente de outros titãs, não há muitas histórias ou mitos específicos centrados em Astraeus. Seu papel na mitologia é mais como uma figura de fundo que simboliza as forças celestes e atmosféricas.